E aí, Matos Play, o cara. Quem é o impostor? Calma aí, deixa eu entrar na outra. Matos Play. Cara, Matos, te falar, hein? Ficou maneira essa foto, hein? O Joel é o quê? Designer? Ele fez curso de designer? Grano falou que ia jogar também. Mas aí a gente vai jogar o quê? Ok, então vai ser 4. Tá fazendo uma 4x4, né, mano? Caraca, mano, aquela mansão lá tá muito pesada pra mim, cara. Muito pesada. Ah, mano, aquela mansão só ficou pesada pra mim na live, mano. O Renan falou que não tava. É porque, cara, vocês devem estar vendo só o FPS. Bota aquele lá que aparece tudo. A GPU fica 100%, cara. Mas naquela mansão tá muito pesado, eu acho que tem que mudar. Ele é muito grande, né, mano? Por que será que ela tá lagada daquele jeito? Será que não tem como Devolver dar uma... Será que não tem como Devolver dar uma otimizada nela, não? Mano, aquela lagada pra caralho. Aquela favela lá onde a gente ficava, mano, era grande pra caramba e nem lagava, mano. Não dava um lag lá. É questão de lag, né? É questão de que... pesava, tá ligado? Calma aí, rapidinho, já volto aqui pra cá, ó. Ah, tá no game, Ricardinho. Tô. Tá mutado aqui, eu esqueci, ó. A live tá mutada. Manda um convite aí pro pai. Peraí, deixa eu só... Tava com o biscoito pra não ficar mole. Ô Granado, qualquer coisa que você quiser, pô, entra aqui no Discord, se não puder falar, pelo menos se você quiser ouvir. Só entra aqui em qualquer canal de voz desse que tá livre aí que eu te puxo pra cá pro da live. E aí? Ô Matos, eu coloquei a minha Epic pra inglês. Pra eu, pro Rocket League ficar em inglês, eu tenho que desinstalar e instalar ele? O seu Rocket é pela Epic? Não, eu tenho a conta que eu vou jogar agora é pela Epic. Então, mas ele tá instalado pela Epic? Sim. Então, acho que sim, velho. No caso do Steam, é só você mudar o idioma lá dentro do jogo mesmo. Tipo, com o Steam aberto, sem propriedade e tal. Na Epic não sei se tem isso não. Provavelmente não. Deixa eu só ver aqui se Renan e Robson vão jogar, vai rapidão aí. E aí, vai jogar? Chama atenção, mano. Ô, rapaz. Não, mas é que chama atenção isso aí deles dois? Pera aí, só um minuto. Você está em live? Tô, positivo. Ah, tá. Então depois a gente vê. Não, tranquilo. O que você acha que você conhece de ontem? Se aparecer na live dele. Se vocês forem pro Rocket, aparece lá em cima. Tá. Não, não joguei Rocket não, velho. Mas eu nem instalei, velho. Eu esqueci falar pra você. Nossa, a internet é de 3 TB, pô. Você instala em 2 segundos. Vou ver aqui pra colocar. De boa. Danado tá lá. Não, depois também. Eu vou te mostrar um bagulho, tá, viu, mano? Beleza. Mas pelo horário acho que vai ser só amanhã, né? Pelo visto. É, pelo visto. Beleza. Vale, qualquer uma, coisa, Robson grava então aí, sei lá. Você grava, você fala, mostra também. Robson sabe o que eu quero mostrar. Beleza. Eu imagino já, mas enfim. Sei lá. Beleza. Pronto. Robson vai jogar? Acho que Robson, ele vai baixar o jogo ainda, mas ele já vai botar lá. É, cadê? Falta chamar quem aqui?
Você tá logado já, Mickey? Tô entrando. Quem tá jogando também agora é o João, pô, o Soares. Ui! É tu, Ricardinho, nessa fotinho? Ah, é sim, sou eu. Ah, é, rapidão, deixa eu só dar um remédio pra gatinha aqui, que terminou atrasando. Eu já volto aí, rapidão. Glemer, me adiciona aí nessa conta aqui. Calma aí. Eu vou te mandar aí no Discord, ó. Assim, até que tem esse ponto no final. Mas é que eu já tenho o Matos adicionado. Tá isso, free ourselves inside. We'll stay awake for.
Cadê? Me aceita aí, me aceitou? Você nem me mandou. Ah, não mandou. Deu. Eu achei que você tinha falado pro Marcos convite, o Marcos deu convite. Aceitei aqui. Pera, não apareceu não. Tá com a de chame? Calma aí, peraí. Não, chama não. Falta. Chama aí. Botei. Vamos lá. Ah, vou puxar ele já. Vou puxar ele lá no Discord, né? Não. E o Gil virou suporte, nem vi. Quem virou? O Gil. E aí, vamos de que? De 2v2? Mas pode ser. Sim. Ah, perder, hein? Tipo, vou botar aqui automático, aí vai eu pra um lado, o Lemon pro outro, e aí vocês dois, um dá join em um, outro dá join no outro. Pra ficar balanceado. É, Granada e Glamour, e eu e Mickey. Pronto. Ué? Ah, tá. Caralho, quanto tempo que eu quero isso, boa! Boa! Nossa, aí é. Tá muito avançado. Uhum. E aí, Zohan, sem nada. É como o nome da live. Ah, olhe pra essa vergonha. É. Ixi, nem eu fui, nem outro fui. O tiro de granada, hein? Meu Deus. Já tô caindo a bola. Boa, velho! Ai, caralho! Empuxa.
peguei. Se quiser chegar aí, Zohan, chega aí que a gente joga, a gente tá 2v2 aqui. Opa. Ah, nossa, porra! Que o Granada ia dar mais um, cara. Eu achei que ele ia dar mais um, aí ele errou, o Glimmer chutou. Ele errou não, pô, foi tudo calculado. Não é não, Granada? Fala tu se estiver ouvindo. Que isso? Ih, rapaz. Foi a culpa do Ricardo, hein? Não sei. Ué. A Pira Guilherme chegou depois e tu também deu um toque sem ser estourado pra estourar ali antes. Toque feio. Agora sim. Meio. Não, não vou ter isso aqui de acertar. Ui! Não! Ih, engraçado. Que é isso? Quem dá o aqui é o Granado, rapaz. Ó, rapaz, rapaz, que desgraçado, velho. É uma baladina. Tô em cal. Ai. Golaço! Ah, também tem o GC do meu lado! Foi nada, cagou foda! Ó! O Granada deve tá puto, o Granada deve tá lá agora. Porra, eu faço mó golaço o cara fazer isso! Beleza, assim. Eu fui no que eu me garanto! Ô, me adiciona aí, Zohan, seu. Seu Rocket pela época ou pelo Steam? Porque aí se for pela época tem que me adicionar aqui. Não, mas tudo virou pela época agora. Não, mas tinha o contato do Steam, né? Não apareceu, não? Tem como o pessoal da Steam também tem Rocket, tá ligado? Sim. Tem o pessoal da Steam também tem o nome lá da Epic. Mas tava sem boost, não tirava. Ah, tem que adicionar ele aqui ainda. Passa aí, Zohan, seu contato, seu... 9. Epic ID. 9. Tira o bucho de granada, hein? Já é alguma coisa. Eita, foi mal. Porra, amado. Isso mesmo. Mete a porrada no granado. É, merece. Me chutou que chutei ele. Glemerzinho vindo, ó o Glemerzinho vindo. Rapaz, tá bravo, menino. Ah. Ai, daqui, porra. Viu o que? Ah, sim. Tem esse espaço mesmo, ó?
Que isso? Que isso, Novinho? Que isso? Caralho, moleque, vi que nem um míssil. É do 360 com espaço mesmo? Certeza que tá assim? Tá bom, fiz dois golzinhos, tá bom. Eu fiz uma defesa empurrando linda ali, viu? Deixa eu botar o Zoran aqui. Não fui total carregado. Nossa, o mapa que foi. Dá sim, pô, chega aí, cara. Nossa. Eu voltei pro menu. É pro menu mesmo. É só da Joy, só tá aí o granado. Não, que eu tô adicionando mais doido aqui na party. Beleza. Caio também, deixa eu puxar. Aí. Vai. Deixa eu puxar o Zoran aqui pra. Aí tá, Caio. E aí, Zoran? Beleza? Beleza. O seu ID é Zoran, espaço 360 todo mesmo? Todo maiúsculo, Zoran maiúsculo, todo maiúsculo, mais 360. E tem espaço mesmo? Ó, mano, hoje eu fiz um combo e amanhã a gente vai apresentar a empresa. Vê aí se você chegou o convite. É Zoran maiúsculo e todo maiúsculo e depois espaço. É, eu botei, mandei aí, vê se chegou aí. Beleza, eu vi aqui. Também sou horroroso, viu? É, então tamo junto. É. Eu vi o gol de Aldrag do... Esqueci o nome dele. Eu vi o gol de Aldrag dele. Oh, já tô... Acho que já, pode convidar. Ah, beleza, vem aqui. Vou esperar só o Caio chegar aí. Coxei. Tava jogando o que, ranqueada? Não, tá custom. A gente tá indo contra a gente mesmo. Beleza. Parece que o Caio chega aí. Naquela hora? Não. A gente contra a gente. Ai, será que eu jogo de blackout? Não, vou jogar assim mesmo. É, mano. Esse aqui tem que jogar no... Beleza, Caio. No controle. Você disse que tava de graça, foi o que, Mickey? Aqui dentro do jogo. Ah, os negócios. Quem falar em boa, mas boa. Pegar nas outras contas também, cara. Depois eu tenho que entrar em todas. Botar uma lenha aqui, peraí. Pera aí, ó. Botar uma lenha. Meu amigo. Ah. Pica, velho. Na moral, vou jogar essa pica desse computador na cara do caralho. Que fácil, e ele não é nem ruim essa porra, velho. Puta do notebook é qual config dele? E 5 de sétima, 8 GB de RAM e 1 TB de HD. Porra! E como é que ele trava assim no Rocket League? Não é. Não Rock trava League no Rocket League. GTA, falei. No GTA é porque ele não tem pra cá de vídeo, né, filho? Ô, velho, joga uma partida aí na próxima, eu vou. Vamos atrasar aí. De qualquer forma, aqui, vai dar faltando. Vai atualizar aqui o Rocket League. 2 ou meu filho, 2 contra 2. É isso que o Ricardo falou, né? Não, mas... Tem 5, pô. É isso que o Ricardo falou. Se entrasse o Lima meio aí... É. Lima tinha o meu ali. Deixa 3. Deixa meu... É porque meu Rocket League vai atualizar, tá atualizando aqui, é rápido, puxa, que a internet é rápido. Puxa, pra jogar mais um aí, mano. Bota aqui, agora vai ficar faltando um no time. 3v2. Só lembrando a vocês que eu não sei jogar, viu? Glamer também não... O Glamer joga Rocket League, no Glamer. Eu só sei da bicicleta. Não, já sabe mais que eu. Nossa. Tu joga no teclado, Caio, ou tu joga no controle? No mouse. Teclado não. Bora, caralho. Tá rápido, até 50%. Opa, vou ganhar. Granada tá aqui. Não, mentira. Pera aí, não. Deixa eu ver de volta. O Granada 2 é... São dois PC2. Pegou um grande. Eu coloquei o... É, tem dois... Não, tem dois GC aqui, pô. Não sei se tá travando, só um processo.
Faz igual a mim, bota tudo no mínimo. Tudo que eu jogo tudo no mínimo, mesmo se meu PC rodar. Meu LOL mesmo, se tiver tudo no máximo, eu jogo com 100 de FPS. Ah, mano, eu menti com essa bola. Mas eu boto ele todo no mínimo pra jogar com 150. Só pra ir. Só que mais melhor, né? Claro. Não, prefiro o gráfico. Tô burra. Eu não, mano. O LOL não pode ser gráfico, não. Que isso? Que isso? Caramba. Nada, rapaz. Vale, não! Ah! Não foi mal. Sai, granada. Ah, porra. Eita. Jogador do céu, voador. Oh, mas granada GC, velho. E a GC. GC. Entendeu? O que é GC? Não tem nada a ver. Grand Champion é o maior elo, do, maior ranking aqui. Não, eu não quero nem ver. Ah, tem um Sonic, é verdade. É, aquele tem a tag aí do torneio. Ah, assim. Meu jogo tá muito lagado, tá de processo. O bot tá jogando contra, mano, tá me chutando. Vixe, deu um lag aqui. Nossa, que isso, o Gravis tá jogando pra caramba, hein. Tá bom, né? Ai. Só o bot explodiu o granado, cara. Caralho, mano. Mato de veio. Epa. Gol, mato. Ah, velho. Ah, o bot tava no gol. Do Hunter de Deus. Fui eu. Tô entrando, hein? O Granados joga pra caramba, hein, mano. É. Você vai fazer um freestyle muito da hora. É hack. Aham, tá achando que eu sou bobo, não tem como usar hack, não. Isso é aquele hack de negócio. É meme, rapaz. É vai. Eita porra! Quando eu crescer, quero ser igual a você, viu, granada? Eu sou igual a você, granada, aí quando eu crescer. Caralho, mano. Caralho, é isso aí, velho. Desafio a lei da física, maluco, velho. Olha lá, velho. Eu já vi o cara fazendo isso, mano. Esse aí foi da hora. Primeira vez que eu testemunho. Vou ali tomar um banho, viu, galera? Quando a granada acabar a partida, você me avisa que eu volto. Foi igual o do Ronaldinho Gaúcho aí. Ah não, de novo. Sempre quase que eu tiro essa luta sem querer. Granada do B, eu já esqueço. É, então. Grado mesmo, esquece. Ó. Oh. Ele ativa o imã. Esse freestyle dele é da hora. Ah. Não, Mickey Mouse, vamos ganhar agora, Mickey Mouse. E aí, João? Pô, chama o João, cara. Pra fechar isso daqui e tirar esse bot. Tem Caio, pô. Cara, já porra, já aí, ó. Senhor Stalker. Oi, Stalker. Esqueci, cadê? É trio contra trio? Ei, meu guerra. Verdade. Acho que botar 4v4, né? Não, deixa pra live aí. Ah, meu. Não, mano. Não tá mais no chão. E a bola não entra, ela não entra. Nossa, mata de fogo na parede, mata. Faz o drag, mata. Eu sei fazer não, velho. Foi chute sem querer ali. O granado também sabe fazer o drag? Aposto que ele sabe. Não, sabe tudo. Pergunta pra ele quem descobriu Portugal, que ele sabe.
até não sei, mano. Pedro Álvares Cabral, pô. Todo mundo sabe. No quê? Nem todo mundo sabe. Quem descobriu Portugal? É, isso é muito fácil. Foi Pedro Álvares Cabral, pô. Gostar, mal. Ou foi ele, ou então foi aquele... É, Tiradentes, né? Olha o mato de goleiro. Ué, tá. Pô, mano, eu até arrepiei com esses caras aqui, mano. Eu quero jogar com granada, hein? Cara, tudo viciado, não é só o granada e o mic só. Ah, o resto. O Glamour joga todo dia essa porra. Caralho, caralho. Oh, o jogo tá muito lagado. Demora, aí é desculpa pra quem não tá sabendo jogar ainda. Sério. Você joga assim, mas né? O problema é que eu... Só porque a gente tirou. Botar o... Caio. Ô, Caio, me adiciona aí na... Ou então passa seu app ID pra eu botar aqui. Ah, no app, deixa eu ver o app ID. É senhor Stalker. Esse ah, aí, é? Botou ah, o tá. Eu nem sei voar, mano. Sentiu o controle bom, mano. Ui. Apareceu aqui não. Onde é que veio isso? Alguma notificaçãozinha aí. Né? Isso aí. Ah, chegou. Ixi, abriu o 5M, meu Deus. Sai daí, 5M. Ai, 5M. O 5M Rocket League não dá certo não. É, vou encerrar minha live aqui, mano, né? Porque... Ah, Capitão Devaldo. Pate, Capitão Devaldo. Pate, Capitão Devaldo. O Atos, eu vou iniciar meu jogo aqui, mano, pra ver se ele para de lagar um pouco, travar um pouco. O que eu tô fazendo? Aí o jogo começa a travar. Bom, fica Mickey em um lado, granado no outro. E a gente dá tudo aleatório aí, mano. É. Smurfs tá em um e pronto, agora vamos lá, todo mundo automático, já foi. Convida de novo, mano. Você caiu, foi? Não, eu tive que iniciar o jogo porque tá muito travado. Ah, peraí então. E não é desculpa, não. Cadê? Você tá no jogo já? Já, ué. Caralho, que eu fiquei aqui, conta no jet, não tá? Pra mim, você não tá no jogo, não, chamei. Ô Caio, entra aí no lugar do. Entra no time azul aí. Aí, agora o bot vai sair. Ah, ai. Perdi minha vaga. Não, tua vaga tá aqui ainda, pô. É 3v3. Tem mais um bot aqui. Dá pra convidar agora, não, né? Dá pra convidar agora. Chamei já. Só que pra mim tá dizendo que você não tá com o jogo aberto. Tá dizendo que você tá só online. Já tá aberto ainda. Meu jogo tá aberto agora. É, pra mim tá dizendo que você tá só com. Tá online no Steam, mas você não tá. Já vai de novo aí pra ver. Ah, meu Steam tá aberto, né? Ele consegue entrar na partida em andamento? Acho que sim, tem um bot. Ah, não dá não, Matos. É porque eu tô na época. Tô na época, por isso que não dá. Quando ele entra. Eu tô no Steam, né? Tô na época. É, mas... Quando ele entra no time do bot, o bot sai. Eu tenho que aprender a jogar com esse granada aí, mano, ó. Olha, mano. Eu sei como fazer freestyle, eu sei fazer essas coisas aí, mas que ele faz eu não consigo fazer não, mano. Aí eu sou superado. Okay, tem que me convidar pela app, ó. Tem que convidar pela app. É porque aqui só aparece as opções de quem tem que estar online, entendeu? Tá bom, e aí... no Steam. Acho que só quando acaba a partida então pra poder ver, porque aqui não tá aparecendo essa opção de. Não tá separando, tá ligado? Tá mostrando só quem tá online. É, eu te convidei pra ver. Gostei, acho que foi, hein? Tá parado. É, entrou. Como é que faz pra entrar na partida? Aqui tá dizendo que você. Acho que é automático, não? Só você entrar no time da laranja que o bot vai sair. Tá, beleza. Não fui não, fui não. Tá mapa aleatório, granada. Ah, não fui não.
Eu não fui, não. É, ele tá pedindo pra mudar esse mapa aí, porque esse mapa aí é de outro modo, tá ligado? De rixa. Ah. Não é reto igual os outros mapas. Certo. Diferentão esse daqui. É aí que eu não fui, não, mano. Eu não fui, não. Será que dá play, não? Você tá dentro já da party? Eu tô dentro do grupo já, mas eu não tô conseguindo entrar na partida. Não dá pra entrar na partida, não, acho. Dá sim, pô. Dá, mas eu não sei, acho que vocês começaram o quê? De edição? Não, não tem um player. Você clica em jogar, aí aparece partida privada lá no canto. Vou jogar pra vocês. Vocês começaram a partida privada, né? Sim, você precisa unir a partida privada. Ruim sou eu, o resto é com o velho. Toca! Toca é gol, hein? Não dá pra ser a partida. Caralho! Nossa, que é ruim. Não dá pra ser partida. Do mato ainda uma porra. Claro! A cara dura. Entra no time laranja, o Zohan. Gol ponto, hein? Entra no time laranja. Sei que eu tô já ainda. Ah, beleza. Porra, esse granado não é de Deus, não, mano. Ah, ele tem uma habilidade boa, mano. Admirei isso aí. Boa. Aqui? Aqui não. Ele aí tem costume de fazer os freestyle no alto. Ah, não. Não tive tempo. Não. Meu controle desligou, mano. Mentira. Não, meu controle desligou sozinho. Meu nome tá cabeceando a bola, velho. Que porra é essa? É o quê? Passei reto. Tô meio desacostumado. Caraca, quem foi? Foi Caio. Jogou o granada, faz o gol. Eu achei que tinha sido o bot, pô. Ah, não! Ai, demitiu. Eita, mas tu devolveu. Tá, porra. Nossa, mano, isso aí. Agora o que acontece? A gente toma gol. Ainda fui eu, ainda acho que deu toque no final. E aí, João, cadê o tubo? Tem a força, chega. Ah, claro. Granada é vencedor de torneio, mano. Torneio não, ele é vencedor de. Como é que é mesmo? Você é tipo. Super grande campeão. É, super campeão. Caraca! Ele é o número 1 do mundo, rapaz. Provavelmente o número 1 é o Fareal. É o que dizem. É, se ele jogar contra o Fareal, não, eu gostaria até de ver. Pagaria até pra ver. Ele jogou contra a cara melhor. Eu ia tomar. Ah, desgraçado. Mandei ele no meio, hein? Ai! Ó, oh, granada, quase que eu pego seu busto. Roda na trave! Ai! Nossa, achei que a bola tava autona. Não faz seus freestyle aí, faz freestyle aí. Nó, mano. Boa, não, conta. Tirei o gol. Mentira, gol. Foi, eu tirei o seu gol, foi mal. Nossa. Os caras tá ganhando ainda. É. Agora, será que dá pra fazer, dá pra levar a bola lá dentro? Golaço! Ah, eu vou jogar de blackout. Caralho, tá ligado, cara. Peraí, eu vou trocar é de blackout. Vou trocar de carro, vou trocar. Nossa, do ruim, velho. Minha bola explodiu. É, granada, eu gostaria de jogar contra você agora. Tá random, pô, mapa. Botar random standard only? Deixa eu e ele uma só, um time. Numa eu só. Não, contra você, não. Você não, me fuder. Não, eu e ele numa partida só, pô. Vai, então. Eu acho que é meu dia, eu acho que é o final da minha vida de Rocket League.
tomar esse couro aí pro Granada. Aí, pra ficar um pouco mais equilibrado, bota eu e ele em um e fica quatro de vocês no. Fui pro azul, eu fui pro azul. Ah, ah não, mas foi 3x3, né? Entra no laranja, Granada. Oi, eu saí aqui, não disse que ia mudar o carro? Eu voltei pro meu. Muito bot, né? Sai aí tudo. Ah, não, tá lagado de novo no jogo. O mapa coloca qual? Boto aleatório mais com padrão, é isso? Você desseleciona alguns mapas. Me dá líder, mais fácil, me dá líder aí. Tem que sair, aí como é que sai aqui? Ah, não. Desculpa aí, vocês ouviram, desculpa aí, perdão. Aperta options. Foi. Já fui. Aí. Simplesmente hoje eu vou acabar meu vídeo por aqui, né? Vou acabar meu vídeo por aqui. Aí amanhã eu vou fazer um negócio. Carro, arena. Deus. Aleatório. Vou ter que iniciar o jogo de novo, Marcos. Por quê, pé? Não sei, mano. É que toda hora quando eu. Não, eu vou ver aqui, porque eu tô fazendo live junto. Não, nem precisa não. Parou de um negócio. Salta a pistoleira. Porque quando eu fui fazer. E aí, Mauro? Bode RP, Mauro. Bom, não, é porque a. É porque a internet é só 2 de upload, velho. Por isso que fica assim, tá ligado? Bode RP, Mauro. Tá faltando só você lá, hein? Tem 4 pessoas, né? É isso mesmo. Ó, o PC. Tá bom. Sou o único bom do time aqui? Tá bombando já? Você é o único o quê? O único bom do time? Já me respeita. Ah não, já tomamos prêmio. Eu sinto muito ele, não preciso pedir não. Nossa, eu vou se confiar no PC. Negativo, qual foi, Mauro? Bora, rapa. Esmurfado. Porra, deu certo. Tá nem graça, hein? Você goleado, hein? Caralho, você tá prendendo agora? Cagado. Não sei nem se foi cagado, se foi tipo um tiro mesmo. Ô Márcio, não leva a bola para o campo não, mano. Não acredito. Nossa! Ia ser gol lindo, hein? Não tinha nem boost pra mim pegar a bola. Mano, meu sindicato de uns kits. Ninguém foi na bola. A Kai foi. Time bom, hein? Esse cara joga direto, pô. O cara entrou lá, cara. O cara joga junto todo dia aí, pô. São dois GC, pô. Jogando lá. Splash! Gostei desse splash. É massa. É, esse daí é de drop. Ah, tem pra vender. Ah, nem consigo chegar perto da bola com um rabo de cesta. Bora te falar então, que... Vocês estão me fazendo desistir. O Matos, tem vezes que ele dá uns trabalhinhos, cara, porque o Matos ele vai na bola rapidão. Olha o que dizem. O Glemer também. Você tá me fazendo querer desistir, né? Eu não vou conseguir nem jogar com ele. Não vou conseguir nem jogar com vocês. Olha lá, mano, nem chego primeiro na bola. Eu não chego primeiro na bola. Porra!
Deixa o granado bater. Vai explodir ele. Granado batendo. Eu mato. Faltou boost, mas enfim. Não ia mudar nada, né? Nossa. Ai, tá aqui. Ô Glam, o John nunca mais, né, que disse que ia te dar os bits, né? Até onde tô esperando os bits. Cadê ele? Como é que funciona esses bits? Que até hoje não sei. É a moeda do Twitch, pô. O cara compra, fica com saldo e te doa na live. Pronto. Que isso, mano? Nunca vi. Porque você tem que ser afiliado, pô, pra poder ter. Boa aí, cara. O Glamour, se você tivesse errado, eu ia ir. Acho que você errou ainda lá daquela. Foi pouco. Não, mano, sustei. Lá, quase. Eu vou dar uma olhada nisso aí, mano. Quase errou nunca, mano. Não, depois dessa eu vou desistir, mano. Nossa, estratégia. Eu não tenho como jogar com esses caras, não, mano. Se o cara ia chegar pra defender e jogar no cantinho, né? Não consigo jogar contra eles, não, mano. Olha só, faz. Eu não entendo, eu fico do nada de cara, mano. O que que acontece? Eu consigo prever. E eu não posso prever. Tá. Tô meio enferrujado. Parei de jogar Rocket League com um bom tempo. Golaço. Olha aí, velho, que o cara fez. Deu um lag aqui. O que, mas... Deu lag aqui. Tipo, a. Não, lag tipo, a bola entrou e não contou gol. Tipo, a bola entrou e saiu e não contou gol. Aí quando a bola saiu é que deu. É aquele simulzinho de perder pacote lá. Ah, meu Deus do céu! Queda de pacote. Que raiva. Parece uma raiva quando você vê um próprio aí jogando, você consegue fazer uma coisa. Empurrado. Mentira. Bate em Matos. Tá um velho. Bora ter passar velho. É, mano, o cara foi em Super Bond no Paraguai. De novo, faz pra forte. Ó, só. Nossa, não sei se que essa defesa foi muito cagada. Ai, ah, não, mentira, o granada. Ele errou? Ele errou? Errou porque quis, hein? Assumo logo. Já tá. Assim não tem graça. Errou porque quis. Assim não tem graça. Não, assim não tem graça. Joga de verdade pra prender suas marras e acabar com você depois. Não tem graça assim não, mano. Tá boa. Nossa, não, meu carro bateu com você. Porra. Desgraçado. Eu não toco nem na bola, velho. Se eu e o Glenn tivesse batido na memória, a bola ia sair. Quero ver passar com a Copa debaixo da ponte no GTA. Caralho, roubar de outubro aqui rápido, hein, mano. Pra roubar os caras é rápido, hein. É. Nossa, o cara. Boa. Aí, dá pra empatar, hein. É. Não dá não. Tem 4 segundos. Não. Se fizer 4 gols aí já foi. Vou fazer um gol por segundo. Calma aí. Coloca 10 minutos em outro. Chuta aí, só chuta. Ah, nem. Chuta reto. Não! Meu Deus. Tá, porra. Nossa, não vai dar. Deus te abençoe, dá sim. Só se bater reto, né? Tem que mandar um míssil, cara. Tem que mandar um míssil. Vai logo, meu filho. Deixa eu. Deixa o que tá na reta mandar. Deixa eu. Não vai dar, cara. Tá,
Vai. Aí, ó. Caralho, ainda viu? Fiz, velho. Ainda fiz, porra, é essa? Oh, mentira, hein? Não batesse em travessão, dava. Vamos de novo. Dá o red. Vocês devem ter demorado pra pegar esse jeito aí, né? Vocês devem ter demorado um pouco pra poder pegar. Aqui. Não, só fez nascer assim, pô. Agora não, pô. Porque saiu, Zé. Não saiu, não. Saiu. Eu cliquei em treinamento. Então, mas se você sair, for pro treino, você sai. Eita, desculpa aí, perdão. Desculpa não. Ah. Aí, bora aí, mais uma aí, minha saideira. Vamos lá pro menu então? Bota vamos pro menu? Lá pro menu? Sei. Isso aí também? Calma aí, rapidinho. Põe aí pra entrar na partida? Entra aí, consegue entrar aí? Consegue entrar? Consigo. Que saco, bora ver minha coisa. Entra aí. Bate com 21 seguidores em março. É. Tá com 801, 30 seguidores, né, Marcos? Você? 821. Eu vou colocar depois, eu quero saber como é que faz pra colocar a meta. Só o Smurf sozinho? Ah. Agora ficou justo, hein, velho? Ah, mano. É errado. Pra cá está o quê? Ficou mais justo, é isso aí. Boa. Ah, eu sempre caio com o carro do lado errado. Bate-me não! Agora eu não vou conseguir pegar essa bola dele, não. Bate-me, não perfeito. Ai, não. Boa. Depois de que lado? Do azul ou do laranja? A gente vai no azul. Não, Marco! Vou fazer um negócio aqui. Avisa, pô. Só deixar. Ah, tá tranquilo. Se fosse partida real, eu tava jogando de cedo. Ah, você ia me dar outro chapéu de volta, né? Não vou ter boost pra pegar a bola. É caralho. Agora é só aceitar o destino. E aí, Nico? Ah, não, bateu em mim ainda. É maluco? Bateu em mim ainda. Não assiste esse replay, olha o que aconteceu. Gol contra. Smurfette. A granada saiu? Vou levar de cá? Tá, aí. Suavidade. Qual foi o que saiu? Olha, não bate na bota, Bruno. Tô sem turbo, mano. Beleza, galera, de boa. Tamo junto aí, valeu. Fala. Porra, mais tarde? É só, mano. Caralho, mata os vagabundos. Pegou meu boost, cara. Alguém ia fazer gol contra ali. Eu, claro. Pra não deixar pro Mickey, né? Se tocar a bola é gol, hein? Pode tocar que eu faço, hein? O cara quis me ficar quietinho no bagulho só pra pegar a ponta pra fora. Joga a bola por um lado e depois. Nossa, vira a bola saiu outro. Da parede, cara. Ai, meu controle! Oba, oba, agora! Vai. Acho que não vai ser, não. Tira! Ah, mano. Eu tirei! O quê? Eu tirei até a mão no controle já. Ai. Pode ele.
Errou! Nossa, um Glamour, você bateu em mim, mano. Nossa. Se jogar na frente é saco preto. Ah não, mano. De novo ele bateu em mim. Tá ligado que... Ai. Nick tá jogando sozinho, né? Sim. Granado saiu, custou a mesma dificuldade pra gente. E eu tô aqui de feito, ah, você tá ganhando, né? Ó. Bateu foi em mim. Vai, vem alguém. Joga na parede. Joga na parede. Joga na parede como? Sem turbo, meu filho. Ah, só você tem ligado que eu pegar. Porra, Zohan! Nossa, eu sou fraco ainda, mano. Eu não chego no nível seus, não. Só sei fazer só o de aéreo horrível. Se tocar a bicicleta. Se tocar. Porra! Ah, não para de bater em mim, mas. Ah, tem dois caras que sempre batem em mim. Eu não sou porque eu não consigo nem acertar, então. Tá de boa. Vai, agora eu vou jogar sério. Tô brincando, né? Nem jogando sério dá pra ganhar. Dá. Dá, só se você tiver um hack pesado aí. Não precisa de hack não. Precisa não. Pra jogar contra a própria precisa. Não, vou até dizer que já tá dessa bola aqui, porque eu já sei que a gente vai levar gol. Ok, Mi. Dale. O laço. Ô, meu, quando eu tô desconectando toda hora, cara. Nossa. Não faz de perder o gol, não. Ah, mano, para de bater em mim, mano. Vocês estão gostando de mim. Ah, ninguém bateu no céu ali, não, viu? Eu acho que eu vi. Eu não sou cego, não. Não nasci ontem, não. Ninguém bateu no céu, não. Foi pressão minha, então foi pressão minha. Porque eu senti alguém assim. Antigamente. Antigamente a desculpa era o lag, né? Ô, mano, não. Você tá usando o caminho de TV, mano. Daqui eu ia parar, mano. Não, olha aí. Ah, lá, lá. Bateram você. Acho que eu fui o culpado dessa história. Mentira, ninguém não. Mentira, você não teria tempo de chegar aqui. Eu sei que não dá pra vir fora essa partida. Nossa, eu vi o Matos vindo a milhão. Falei, nossa, eu vou mandar ela já fez. Ah, é só que o Matos vai fazer a fake. Ah, não. Calma aí, rapidinho. Bom, se eu jogo também a jogar melhor com Blackout, mano. Valeu, tamo junto, mano. Boa noite. Boa noite. Jogar melhor com Blackout. Vai ser 3 contra 1, é? O que? Não, vamos sair dele aí. Cadê? Ah, você vai? Com você? Mais um. Aí já. Vai entrar no pau. Eu entrei no lugar, gente. Eu vou com o Mickey pra ganhar, né? Então já tá garantido. Comigo a gente tem chance. Deixa a bola foi e voltou aqui agora. Nossa, tá. Tem que roubar meu jogo. Esse era o plano. Os três juntos. O nariz tá esquisito, meu nariz. Ô, combina com o Marcos quando vocês terminarem a live, os dois da gank na mesma pessoa, que acha? Vai ter que vir com o Ricardinho. Foi mal. Tô sem buff, hein. Ah, porra, tá dando um lag do nada aqui, véi. O carro para do nada, o carro já tá na cara da porra. Ele caiu em cima do bumbo.
O bagulho foi grande, ia pegar na trave. Ah, nem. Pra que é o trânsito? Ô, oh, João, não. Matheus. Eu procuro a bola e não vejo. Eu não acerto a bola mais não. Então não tem problema se a gente bater em você, pô. É. Eu tenho que pegar a bola. Tem sempre um cara que me bate, é o Smurfette aí. Não sei como é que os caras conseguem jogar parecendo um cara que nem veio, parece que nem veio do mundo, véio. Parece que ele veio de outro mundo. Mano, qual é a sua identidade na vida real? Você vem de outro mundo. Olha pro Fox. É, PC, mano. PC. Você vai o quê? Mouse ou teclado? Eu? É, eu tô na console. Não, não é possível, não. PC que era no teclado, mano. Ah, se quiser eu jogo agora. Não, eu nem quero. Foi mal, Miki. Já tô gostando, já tô tomando pau só de você tá jogando controle agora. Imagina um teclado. É, pelo menos eu fiz um gol. Acabou o boost, nem dava, mano. Não tem um azar no inferno aqui. E agora a gente vai tomar gol. Duas vezes. Ainda não deixa. Tá bom. Mexeu o dia todo. Tá bom. Tá. Fazer gol contra, caralho. Ele sabe o que tá fazendo, tá reposicionando a bola. Oi, é isso, mano. Não dá pra pegar a bola, viu, pô? A gente faz, não, a gente faz. Tô errando. Caralho, já tava aqui já o. É, doença. Caralho. Errou. Boa, Caio. Eu não tenho a manha da distância da bola, velho. Obrigado na hora de pular, tá ligado? Eu vou opinar, somos dois. Tem um monte de mosquito voando na minha cama aqui, mano. Nossa, tem um monte de mosquito aqui. Na onde tá o mosquito? Na onde é que eu tô? Voa mosquito no olho. Também tem umas goiabeiras aqui atrás. Boa, Ricardo, vamos empatar, Ricardo. Bora. Toca pro Caio. Vai! Pior que foi pro Caio mesmo, hein? Tocar é saco, hein? Eu nem sabia de onde esse vem esse boi, né? Vai, relaxa que Mickey não é granada, não. é bem parecido, mas não é. Tira, boa! É o Caio! Aí, boa, Caio! Valeu, Caio! E eu tirei o Mickey daí, ó, velho. Vai, só fazer. Ó, velho, vacilei. Eu tirei um de cada, hein? Caralho, o Caio me recocou, mano. Ué, eu fudei, eu fui de você aí, mano. Foi mal. Ai, mano. Relaxa. Ai, você tá jogando teclado, isso? Né? Nada. Porra, teclado. Ixi. Deu ruim pra mim. Boa, Ricardo. Mano. Força, botou força. E mira. Ou seja, tudo. Vai! Ai, não deu pra destruir.
Ele tem um webcam ou não tem? Só vai, só vai, só vai. Au! Vai, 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 chama o cocôzinho. Boa, boa. Meu chupa, amigo. Granado, não tá aqui mesmo? Eu tô muito ruim. Eu tô horroroso. Tô vendo. Eu não consigo ultrapassar o Smurf, não. Eu não tô com nem na bola, filho. Vai, Caio. Faz um total pra frente, vai. Vai na forte, meu filho. Vai, bicicleta, dupla escapada mortal. Invertido. Eu não sei como é que ele consegue bater daquele jeito lá. Ah, muito tempo batendo. Meu filho. Já bate há muitos anos. Porra, pá. Tô sem negócio. Tá segura. Deixa ele na parede, não. Caralho. É, só dá um toquinho. Dá um bump que ele perde. O cara não para de me chutar. Não deixa ela cair, não, Max. Não deixa cair, não, Max. Não bate em mim, não. Eu não quero nem jogar, velho. Não bate em mim, não. Para onde me chutar. De chuchu. O Caio saiu do time, parece que melhorou. Valeu, rapaziada, tamo junto. Valeu, véi. Valeu. Jogou mais uma aí, depois eu saio. Beleza. Agora eu vou sair dois contra mim, porque eu sou um peso. Tem que jogar na hora que eu tomar banho, não tem que nem, porque já tá me sentindo chato. Saco. Ah, dois desses caras comem um stack. É sua, hein? Ah, já não é mais minha. Garanto muito bem. Ah, não. Meu filho, que eu errei, velho. Eu mato os agora, tô sem. Só de curso. Ah, não. Como é que você me destruiu? Eu nem vi você chegando. Pois, mano, eu quando eu tô jogando na ranqueada... Viu você que eu não vi você chegando. Viu pra você que eu não te vi chegando. Na ranqueada, eu explodo demais vocês pra vocês subir. Você também pode faz isso também, cara. Isso é muito bom. Na ranqueada, você deve ser um super campeão mesmo, né? Aquele último lá, né? Que antigamente não tinha. É o Super Sonic que lançou season passada. É. Ah, não, de novo perdi o boost. Ah, já não tem como garantir mais, não. Tem que tocar, Gui? Qual é, mano? Qual é? Faz isso não, mano. Você quer que eu dar mais dano? Aí vai, Caio. Tá virando e foi fácil. Ih, deixou o boost. Eu ia chutar, só que... Eu tô sem boost, Pra onde eu vou, meu pai? Meu amigo de novo, não! Ah, rapaz, não grite com o Caio, senão você não vai ter dinheiro lavado. Pois é. Mano, ele tá mirando em vez de mirar na bola, não, cara. Não, mano, não tô indo na bola, cara. É porque eu não tenho noção da distância, velho. Ah, não. Tem cara. Que mudar essa tua câmera aí, cara, que deve estar padrão. Era você padrão. Joga com o quê? Na bola ou no... Não, é porque ele dá o zoom pra trás, véio. Ajusta, tá vendo? A câmera é customizada. Ah, perdeu, pelo amor de Deus. Não, Matos. Pra que você roubou meu boot ali. Ô, oh, Caio, aperta ESC aí. Bota. Aí vai ali em câmera, tá vendo? Câmera. Coloca aí 110 na primeira, 280. Vai indo na ordem, isso daí que eu fui te falando. 110, 280. 90 embaixo. Matos, deixa eu olhar essa bola dessa vez, mano. Menos 5. Menos 5. Não, não, mano! Calma aí, calma aí, calma aí. 0.50. Já tá. É 5. Ah! E 1.40. Tá batendo você, Vest? Acho que não tá pegando, não. 1.40. Não, né? Não, é. Não, não, não. Vai. Não foi. Não. Ê, meu filho, aproveita toda a bondade, hein? Pô, ficou melhor a distância, né?
Aproveitando a bondade do monstro, a gente vai pegar ele pela porta. Não, mano, tá da hora. Ó, oh, tem bucho, viu? Bom demais. Ah, ah, toda hora eu pego bom. Eu passei direto. Eu passei direto. Aí dá um pouquinho de raiva. Acho que é eco de alguém, é Rito. Eco de vídeo. Ó, um monte de mensagem. É. Tá vendo também? Tô vendo, mas acho que sou eu. Eu fiquei entrando e saindo no Discord, não? Ah, mano. Não sei. Porra, é essa? Eu acho que aqui tá alto pra mim. Pra mim também. Defesa do goleiro do Dida. Mano, que porra é essa, cara? Desgraçado, tirou da hora do meu gol. Olha isso, não para de chegar. É. Nossa. Desculpa, você tirou meu gol, caralho. Não tem problema não, eu prefiro jogar assim pra poder prender melhor. Gol. Eu prefiro jogar assim pra poder prender melhor. Ô, oh, amigo. Oh. Bom, um, dois, um. Nossa, o que que tá ligado ainda? Já tá bem, né? Mentira. Caramba. Eu não sei como é que ele faz freestyle com mais. Faz uns 3 flips seguidos. Parece que o cara. Parece que o flip do cara não acaba não. É, mas o flip não acaba mesmo não. O que acaba é o boost. De. Mas não só chamar. Ah, então vem, velho. Chega aí. Passando vergonha feia, hein, Marcos. Passa o Ed aí, João, que eu adiciono aqui. Deixa eu ver o segredo. Certo. Crescendo um pouco em pouco. Não, aí eu tenho que estar. Tem que seguir o que eles falam. Tem que ganhar 50 segundos. Nossa, eu já vi esse gol assim já, não? Bonito da plataforma. Nossa, não acredito. Eu atrapalhei o Zohan. Ele tirava a bola. Agora eu tirei ele da bola. Não, você tem que agradecer pro seu parceiro. Falou. Daí também é uma coisa muito boa de fazer na guerra. Agradecer o parceiro, senão eu tinha chance de pegar a bola, mas se acabou, bloqueando. Acho que eu tô deixando ele entrar na minha mente, mano. Esse jogo aqui é chato pra minha vida, porque eu não consigo fazer as coisas, mano. A jogada já acordou. Você faz essa mesma coisa aí também? Você chega tipo na bola mais rápido, você chegar dando aquele troço na bola pra você dar outro flip, você faz também? Porque flip é pegar reset? Não, você pega aí, você lança a bola, você espera um pouquinho, aí depois você vai em cima dela com tudo pra fazer o negócio. Também. Eu tô aprendendo a fazer isso. Que ceiling? É. Ceiling é difícil não aprender. Pra mim é. O granada é ruim, né? Pra... Esse negócio de freestyle faz mais porque o granada é mais freestyle, eu sou mais tryhard, tá ligado? Tryhard você é. Se eu fosse drag hard, eu não ia aguentar nem 50 segundos. Já não tô aguentando nem metade do tempo. Olha lá, não consigo. Ver. Errei! Nossa, ele veio pra me explodir, por exemplo. Ah, não! Dei a bola quando a bola vem desse jeito, né? Ele vai fazer gol fora? Eu tô lá! Eu não, tô tentando evitar, hein. Parecia não! Eu não vou fazer isso não. E aí, João, manda DJ, João. Vai, Matos, faz esse gol, Matos. E eu? Não, não, minha Matos, eu vou sair aqui, Matos. Valeu aí, rapaziada. Valeu, valeu. Valeu. Valeu.
Não, eu saí da partida. É, dentro do jogo, acho. Você pega o ID aqui. Eu acho que é o nomezinho que aparece, tipo ali, ó lá, debaixo do... Do lado aqui, na bichinha, aparece o nome. É debaixo do meu nome ali, ó, do twitch.tv, tem lá Epic. É aquele ID ali que você tem que botar no seu, ó. Sephiroth Matos, ou então você me passar o seu pra botar aqui. Deixa eu... Mas você viu o novo Xbox? Não. Você não viu o novo Xbox, não? Não. Tem 2 anos que eu não vejo E3, tô fora de tudo quanto é jogo e console aí. Demais. Se for continuar aí, vocês falam aí que eu tô dando fora aí, chama alguém pro meu lugar. Aham, já tô chamando já, o João. Pega um chute desse que eu nem sei fazer. Ah, depois eu vou pegar. Enquanto dá pra pegar o negócio do público. Se eu não consigo pegar a bola do jeito que eles pegaram, eu não consigo, não. Ai, ai, ai. Não entendo como é que eles fez esse monte de flip aí, não. Eu já vi os caras fazendo, não. Eu flip nunca. Ô, João, qualquer coisa, cola no Discord aqui, pô. Entra em uma sala aí de voz que eu te puxo pra cá. Por que será de cupim ficar voando, velho? Vai dormir, cupim. Cupim voando? É. Mandou? Ah, chegou aqui. Vai jogar amanhã também Rock League, Matinhos? Não sei, velho. Não sei, amanhã ainda não sei não. Foi só pra me animar um pouquinho, né? O do Glamour não é pela Epic, não. Eu não consegui adicionar ele. Impossível encontrar uma conta Epic. Ou se é pela Epic, é... Não, sim. Ah, rapaz, eu não consegui adicionar como amigo Epic. Amigo Epic é meio... Ô, João, se quiser entrar no áudio, pô. Teu Discord? Pronto, entra em uma sala dessa aí, ó, voz 1 a 4 que eu te puxo pra cá. Nossa, mano. Como é que eu vou conseguir jogar contra ele, hein? Pronto. Ei, meu guerreiro. Ah, bom. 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 Vai ficar difícil aqui, viu? Bora ganhar, hein? É o que dizem. Joga o que? Normal? Casual? 2v2. Eu que... não tem nada aqui, mano. Tanto faz, bota todo mundo aleatório aí. Todo mundo botando alto. É, rapaz, peraí que deu erro aqui. Rapaz. Todo corredor que eu faço live no Rocket League, ele começa a travar. Carregou aí pra vocês? Não. Não deu. Eu só aqui no Rio. O que você tá colocando, hein, Matos? Oi? O que você tá colocando? Ah, não, mano. Era pra... Não, eu vou jogar, não. Vamos vai mexer agora. Vai jogar agora não, você? Vou trocar pra Xbox então. O quê? Vai sair você, é isso? É. Meu irmão vai dormir. Tá, deixa eu... Tá no quarto, meu irmão vai dormir. Entendi. Deixa eu botar então. É. Eu vou quitar aqui. Tá aqui, tá aqui. Pronto, eu vou tirar você aqui então, vou botar... 3v3 no normal. Quitar aqui da partida, velho. É. Nossa, esse carro é massa. Vai normal. Oh, ok. Quitou e... Pai. Oi? Quitou e... Volta pro menu. Deixa eu colocar meu carrinho aqui com o AD. Sei. Tererei.
Falei. Tá tudo com o carrão e eu com o meu carro todo. Vocês jogam tudo no controle, é? Eu não. Não. Só um teclado. Mas lá de casa de novo, vou jogar Blocks Blocks. Beleza, deixa eu terminar aqui que eu te boto lá. Onde tá? Foi mal. Ó, rapaz. Ah, toma. Ai! Tem que adicionar sua conta do Xbox, né, velho? Aqui pra jogar com você, senão eu não consigo te chamar. Eita, calma. Boa! Ah, não foi. Foi mal, não consegui tirar. Nada, rapaz, relaxa. Foi mal, é eu que sou horroroso. Desculpa aí, mano. Nada, boa. Eita, só tem o Caio. Vira! Boa. Beleza, manda aí, adiciona lá. Não pulou pra lá. Tá para gostosa. Esse jogo não gosta de mim. Nem fuder, mano, dos caras. Cara, tá muito puto agora, meu irmão. Uh!
O jogo tá com meio, ó. Eu tô perdido. Ah, então somos dois. Oh, foi mal, pai. Que bom? Pai! Não vai fazer, não. Vai, caralho, não vou fazer nada aqui, lá da. Ih, rapaz, por que você não vai dar bola? Nossa, o cara atrapalhou. Nossa. Ah, acabou tudo. Tá sem tudo. Tentei jogar pra cima, mas não deu. Toquinho, toquinho. Boa. Só uma trivelazinha, tá? Certinho. Olha lá a trivelazinha. Olha lá. Ó, só a trivelazinha. Aqueles três dedos. Pode ir pra trás, hein? Pro play aí já, ó. Não é nada, velho. Ó. Só pegando o resto. Aí foi de cabeça. Aquela totozinha de cabeça. Só um nó do fenômeno faz. Vamos tentar fazer outro. Pô, o cara me empurrou, foi mal. Vai! Boa! Aê, Caio, porra! Boa, Caio. Eu esperei. Só na hora certa lá, ó. Aí, ó. O vermelho me bateu. O vermelho tentou me atrapalhar. Deu gol de raspão de bola, aí sim. Maravilha. Deu? Aí foi. Rolei, pô. Segura aí, hein. Tá não fazer. Não, pelo amor de Deus. Urra! Passei reta, bota. Ah, nem fudendo. Acabou o turno. É. Ah, valeu, valeu. Véio. Depois eu vou passar, cara. Caio pegou laça, cara. Acabou o turno, senão eu pegava. Ele mandou o nick. Mandou, deixa eu ver. Tem que aprender, hein? Ixi, tem, não pode copiar e colar aqui, não é? Ah, tem que colar aqui. Tá dizendo que esse seu ID não é ID da Epic, velho. Não é plataforma, velho. Não é a mesma plataforma, acho que dá pra. Não, mas não. Ele vai, joga assim. Mas é porque não tô conseguindo adicionar ele aqui. Poderia adicionar você lá. Alô? Oi. Tenta me adicionar você aí, porque aqui eu não consegui não te adicionar. Vou te como passar é que aqui. É? Vou te passar aqui no privado. Te mandei no privado, né? Puxou eu aí, né? Puxou? Puxei você pra voz, né? Pro jogo eu não puxei, que não consegui adicionar. É, pra voz, né? Deixa eu tirar aqui. A gente tá falando aqui, né? É, eu não assustei, mano. Peguei agora o Xbox aqui. Uhum. Agora tá batendo vento, eu não sei se é sua respiração, seu ventilador. É minha respiração, mano. Porra! Parecendo um ventilador. Tá fuente, hein? É. Tá.
fazer. Amanhã eu vou estar com combo. Eu vou estar fazendo parceria com 5 indústrias. Foi aí, eu mandei. Pronto. Vai estar escrito moto, mano. 360 e ONHBR. Uhum, já hoje aqui. Nossa, mano, no Xbox eu tô demais. Deixa eu aceitar aqui, né? Pode convidar, mano. Chama ele. Convidei já. Ó, no Xbox eu vou estar que nem os caras lá, os caras. Os... No PC eu não tenho mais, não. Mas no Xbox. Ó, oh, por que não bota o controle do Xbox no PC, pô, pra jogar? Já tem já, mas é o do 360. Ô, oh, bota, você não tá no Xbox One agora? Então. Eu gosto de jogar mais no Xbox, é mais rápido. Não, pô, tu fala... já te convidei, chegou o convite, não? Chegou o convite aí? Não. Deixa eu ver. Então tá aparecendo aqui de convidar pro clube, tá aparecendo pra convidar pra party aqui. Será que eu devo chamar você? Será? Não, dá pra chamar aqui. Ah não, eu juntei um clube. Peraí que eu juntei um clube sem querer. Eu juntei um clube. Pô, oh, daí é forte, aí é patrocinado. Nossa, peraí que eu. Foi eu que chamei pro clube. Você é ONHBR, não é isso? Sou. Então. É um nome esquisito, agora fala inglês pra você ver o que acontece. Não sei. ONHGAY. Pra ser gay tem que ter Y, né? Tá gay. Então é gay. Eu vou tentar mudar depois. Moto Marcial me chamou pro grupo. É você? É caso não dele, fui eu. Tá, mas você tá com qual usuário agora? É do Xbox. Sim, como é o nome dele? É Moto Marcial, ONHBR. Que tá escrito debaixo, Moto Marcial, ONHBR. Porque não tá conseguindo chamar não, né? É, eu chamei aqui, mas... Você não chama pro clube? É, mas não tem a opção de chamar pra party, pô. Isso eu tô falando. E tem um convite seu aqui, chamando pra eu entrar em um party do Moto Marcial 360. Isso não é você, não. Taxi, né? Entra aqui que eu passo o líder do grupo pra quem... Eu passo o líder do grupo pra acionar aí. Tá, me chama aí. Ô, oh, pô, peraí, você tá com Moto Marcial 360, pô. Por isso que não tá chegando. Sim, pra você. Ô, oh, mas não é o ONHBR, carai? É do... É da... Como é que eu explico? É do... É da Epic. É porque eu sinto que tá sincronizado. É que tá sincronizado, entendeu? É que você tá com duas contas aqui. Tem a ONHBR e a outra aí. É que as duas estão sincronizadas. O tá João é como o mesmo nome do usuário? É só o João. É. Moldes que é de... Ah, tá. Depois tem que mudar o nome lá, né? Uhum. E aí, o que, que a gente joga? 2v2? É, 2v2. Ah, cuidado, agora eu tô meio hard que nem o. Sim, pô, por que não pega o controle do seu Xbox One e bota no PC pra você jogar, pô, quando for no PC? Ah, porque só tem um controle preto e o outro controle é do meu pai, porque ele não gosta que mexe. Sim, mas esse que você tá jogando agora é qual? É o do Oni. Então, vai pegar esse pra tu no PC, quando você estiver jogando no PC. É, não, também meu irmão também joga à noite também, mas ele joga com ele. Quando um tiver... Então, com o 360 também dá a mesma coisa. Com o 360 também dá. Só que a virada um pouco dele é muito... É, com o 360 tem que botar o adaptador, né? Começou ou não? Tô esperando ele estar aí, tá com ele a liderança. Bora que eu vou carregar vocês, viu? Bota aí. Pera que eu vou. Você vai lá botar Custom Games. Não, o início é a partida, já criei. Eu só não vou ouvir o som do jogo porque eu tô conectado no Discord. É alto, né? Automático. É. Desculpa aí pelo Faria 1442, que meu primo que mexeu em cima.
Seu primo o quê? Meu primo que também jogava Rocket League na época, ele... Ele mexeu assim. É, rapaz. Morri, hein? Vai. Por que tirou a bola? Não, Matheus, eu sei que tá contra mim. Eu tô com uma cor azul. Eu tô com você, pai. É você e ele. É contra eles dois. Tá doido, é? Vê se eles. Se eu conseguir, se eu conseguir jogar. Nossa, foi difícil. Ah, já é uma pro play essa, cara. Chutou lá da, do. Nossa. Ó. Ah. Opa, aí, ainda foi. É desgraçado. Não, olha o que aconteceu. Foi em mim, depois foi pra ele. Nada, foi ele, rapaz. Foi ele, rapaz. Eu acho que ele usou hack de previsão do tempo, de previsão do futuro. Que isso? Não tem jeito de um cara fazer isso não, acho que sim. É possível, mas é bem difícil. É nada. É igual a sinuca. Vamos amar. Ah, não. Rapaz, não derbiou. É o que dizem. Ah, fiz errado, eu caí muito em cima da porta, por isso que eu errei. Percebi. Demais. Pô, rapaz. João fez igual eu. Ah, não, foi pro gol. Golaço, João. Golaço, hein? Golaço, hein? Golaço. Jogando fora, jogando fora. Matheus, golpeio isso, massa. Ó, gosto do João, pô. Lá, ó. Golaço, velho. Aí sim, pô. Não tem tempo pra não. Vou colocar meu celular aqui. Ai, ai, ai. Esse é o problema de quando você tá dois bichos, vocês não sabem. Nossa, Matos, foi mal. Vai, Caio, vai, Caio. Vai, Caio. Eu sou o Caio, não. Não, você não. É Caio mesmo que eu tô falando. Olha, mano. Olha! Nossa, quantos anos que eu não jogo assim? Ah, mano. Não olhei na hora que eu. Ufa, mano. Tira! Ainda. Fui de todo mundo pra João fazer o gol, hein? Oi? Não, olha ali, olha ali. Fui de todo mundo pra João fazer o gol. Bati no cara sem querer, coitado. Cheguei, eu não tenho, eu não tava muito perto. Queita. Ai! Bravos! Acho que eu tava lá. Oi, sim. Pode ir double jump se querer. É, esse double jump aí tem que bater. É, então. É que nem eles fizeram lá, eles fizeram esses flip aí, ó, esse negócio aí. Boa. É, pai. É meu! Não deu tempo. Se eu roubar meu gol, né, mano? Ia, eu ia. Falo mesmo. Faltou pouco. Nossa, minha cara tá cheia de espinha. Que isso? Poeta. É puberdade. Com certeza, é pra alguma coisa, passa pela puberdade. Minha mãe falava isso aí, velho. Toda mãe fala. Tá com a cara de espuma que tá matando por ele. Ih, rapaz, vazou. É, rapaz. Eu... Ah, não, mas isso é o que meu pai fala. Batendo por ele. Eu prefiro jogar bola na frente ou...
Ah, eu não consegui tirar, mano. Nossa, tá certo. Porra! Pro player! Tira. Sai! Caralho, muito pro player esse bicho, velho. Que isso, velho. Vai ser o Mickey, ó. Ó, ó. Caralho. Aquela escorregada no gramado que sai arrancando grama. Foi o que ele fez aí? Essas travadas aí? Porra! Ah, pô. Sai na rasteira. Porra, rapaz, aí tomamos outro gol. Mesmo tá sentindo ligação, hein? Quem que joga pra cara? Ah, os caras jogam o dia inteiro. Vem aqui na Steam, os caras jogando. Ah, não. É pro player, velho. Não, também eu que errei. Olha aqui, okay, alguém foi meu. Ó, eu pra dentro. É, eu tô aqui pro lado que acaba com a gente. Deixa o. Fazer um golzinho aí. Tem o Caio? Não, não, meu, bora jogar, bora jogar, meu porra. Nomads. Ai. E agora? Fez gol, não, né, Matos? Nossa. Ah, tô sem turbo. Ah, nossa. Tô sem turbo. Eu passei do lado do turbo e não peguei. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Ah, caralho, furei. Nossa, onde é que eu ia bater? Bom jogo, hein? Mais uma? Sim. Bora. Mais uma? Bora. Por que será que não dá pra colocar foto de perfil no Rock da Epic, né? Que a Epic é corno. Quer ter foto, hein? Vai ser de novo, Max. Ah. Só tô com azul aqui por causa do negócio de diamante que eu tava. Desgão! A gente faz igual aonde? Carro lá. Você faz igual no azul. Não, eu que não te vi mesmo. Ah, tirou a bola da minha vista, hein? Meu filho. Ah, foda. Nossa. Se tocar é gol, hein? Não é, só que não. Porra, foi essa? Me deu uma porrada ali. Ah, bateu no lado errado. Ai. Aí não tem muito ataque. Tio goleiro Dida. Com certeza. Fala pra ele nunca fazer isso aí, porque senão ele é gol. Ah, entendi meu erro agora, que eu faço freestyle. Boa. É, essa aí, né? Ah, tá, eu sendo eu. Apertei contra sem querer.
Nossa! Boa! Golaço! Nem pulei! Ah, eu sou melhor no Xbox do que no PC, mano. É o que eu jogo mais PC do que no Xbox. Como é que eu tava. Como é que seria se, se eles tivessem aqui um Mickey? Aí eu queria ver, mano. Eu tava afim de ver. Ia ser a mesma coisa. Não, talvez. Eu tenho alguma coisa no Xbox que parece que eu. Que eu pareço que fico melhor. Ah, mas não adianta, velho. Eles são eles, né, velho? Eles têm um. Desce, porra! Eu passei reto, velho! Ah! Ah, eu passando reto. Desgarava do mato só fez parar. Eu me atrapalhei, foi toda ali, meu irmão. Olha aquela porra. Eu vou sem tubo mesmo, que eu sou louco. Nossa, vocês já não conseguem tirar a minha. Nossa, mato. Pode, hein? De assistência, hein? Boa, oh. Olha lá, ó. Foi friamente calculado pra bater num cara e voltar. É, é o que dizem. Ô, oh, vocês tá querendo 3 contra 1? Ou 3 contra 6, 3 contra mim? Bora. Tá bom. Você confia mesmo? Confio. Eu só quero falar, tipo assim, quanto mais perto eu jogar, melhor eu fico. Eu sabe, aí posso. Vai, Matos, faz um gol, mano. Nossa, esse gráfico, o gráfico dele é o mesmo. Nossa, mentira. Só fortou o Caio bater pro gol. Ih, rapaz. Vai, Matos, vai, Matos. Sou ruim, rapaz. Olha aí. Nossa! Parece uns pratos aqui, velho! Ai! Ai! Pega o bush, mano! Vai lá buscar bush, pode deixar que eu confie aqui, vamos ver. Não confie mais não! É, então. Pega! Uai! Ah, eu tava a fim de dar um fake, mas ele não percebeu. Nossa! A fumaça, não dá pra ver a bola, a bola sumindo no meio da fumaça. Ô, Matos, lança a bola aqui na minha frente. No, ufa, foi mal, pera aí. É, você nem chutar pro gol, mas lança a bola, velho. O Caio travando ali, eu e o Caio um com o outro travando. O João é o Caio? Não, o João é o João. Não, o Caio é o Cristal. Aí eu não sei nem se acertar a bola, mais cruzar. Toma, agora eu sei. Com você, rapaz, que não é que o negócio. É pra você fazer gol, meu filho. É, eu sei disso. Só não sei. E acertar a bola, só isso. Você esqueceu o nome da live, é hora de passar vergonha. Passa vergonha. Ah, a bola não subiu. Tá falando gostoso. É, perdemos no detalhe. Ah, eu já tava afim de pegar a bola. Vai, vocês vão de branco que eu vou de preto. Na verdade, se vocês querem de preto, eu vou de branco. Ai, vai, não tem problema não. Ai, meu. Um V3. Tem muito cara que joga no ranqueado que fica quitando, falar pra vocês a verdade. Não dá pra ir não, velho. Dá pra ir Pera aí.
Mas peraí. Ai, Mato, saiu? Tô aqui. Não. Tô expectando. Eu tô aqui. Eu que tô expectando. Não, é o que tô expectando. Não consigo descer. Ah, peraí, que é. Peraí. Bom, quer que pode, é, continue essa parte ou inicie a outra? Bora, eu e você. Vou dar uma aula como é que se joga. Eu tenho que dar aula pra vocês. Ah, vai. Ele entrou já? Não. Ui! Toca, toca que é bala. Ai! Talvez. Olha o cruz. Agora o Matos vai fazer gol. Olha o Matos. Engraçado. Não, eu vou customizar o Cérebro de novo pra colocar de 3. Coloquei de 2. 2v2. Por isso que deu. Sei, né? É isso que eles faziam. Esqueci seu nome, o Caio. Você é o Caio? É. Eu. Calma, Caio, vou falar pra você uma dica, mano. Você fica. Vai assim no Cake Off, não, porque sabe. Aí você já pega o push, aí você fica com muito recurso aí. Se os caras virem, você tá lá com o push, mano. Fica a dica aí pra você. Tipo assim, você tá atrás de mim, eu tô na frente. Aí você pega o push. Pega o push e aí deixa o jogo. Não, pá. Aí você vai na bola enquanto você tiver aqui no meu push. É por isso que eu falei isso que eu faço. Ah, muito tarde. Na trave. Tá fazendo gol contra aí. Pega. Ai. E rapaz. Ah, eu errei, velho. O Mato joga sozinho. Às vezes. Mas das vezes eu jogo contra.
Defende o goleiro Dinda! Defende o goleiro Dinda! Fica! Porra, roubaram o meu mito. Ômega 3. Aí fez o gol contra. Olha, golaço, velho. A propleta do lado hoje. Olha lá, ó. Ó, ainda deu um chutão nele. Ele ainda se fez assim, ó. Ah, vou fazer um aqui só pra não, tirar. Não, pra não pingar no chão. Deixa eu dar tempo lutando o carro pra não pingar no chão não acabar. Vai sair o tal 3v3, né? Quem é que vai sair? Não, vai pro menu pra botar 3v3. Dá pra mudar aqui, não dá não? Acho que não, mano. Vai sair. É, rapaz, já caiu. Caiu. E o Zorra caiu aí, Zorra. Não usou. Tomou um gank. Tomou o dia do. Comprou ele, tomou um gank, mano. Falou. Alô? E aí, Matos? Ele que lute. Joga um enquanto tá comigo aí. Então, tem que quicar ele, a gente tem que criar uma outra par então. Já fui. Ah, eu saí do jogo, nem fudendo. É, rapaz, acho que ele iniciou aqui. Vocês estão na partida aqui? Ele não. Iniciou. Eu saí do jogo. Querer. Eita porra, não, eu vou de base. Acabei de ver a hora aqui, velho. Tem reunião 9 horas. Olha essa. 2 horas de desgraça, eu também vou de base, hein? Eu tenho reunião vocês aí, daqui a 7 horas. Abraço. Ah, valeu, velho. Até amanhã. Amanhã tamo aí de novo. Tamo junto. Beleza, beleza. Beleza, beleza, beleza. Falou aí, velho. Falou, boa noite. Falou, beijo tchau. Na bunda. Ai, ai. Bom, é isso aí, galera. Então, tamo junto. E até amanhã.